Meu nome é Catarina Oliveira, tenho 20 anos, sou artes visuais e trabalho numa loja de vestuário. Vivo numa pequena freguesia chamada Caldelas e é com orgulho que faço parte do Concelho de Guimarães, que foi considerado pela Unesco Património Mundial da Humanidade. O que me define, sem dúvida alguma, é a dança. Gosto de expressar tudo aquilo que sinto sem ter que usar palavras. Dançar faz-me sentir livre. Aprecio vários estilos musicais, mas admiro particularmente os sons das guitarras portuguesas e das vozes que cantam o fado. Ser Miss, para mim, vai muito para além da cor dos nossos olhos, do tom do nosso cabelo, das nossas medidas. Ser Miss é conciliar a beleza com os valores morais, a educação, a formação e a cidadania ativa. Atualmente, preocupam-me as famílias em condição de vulnerabilidade económica e os idosos em situação de isolamento social. Sei que são duas tristes realidades do concelho onde vivo, e gostaria de intervir ativamente para aumentar a eficácia das respostas a estas duas problemáticas sociais. Quero ser Miss Queen Portugal e representar o nosso incrível país, promover a sua beleza natural, única, e incentivar a prática de um turismo sustentável, de respeito pela preservação das áreas naturais. Gostaria de ter um papel ativo na defesa da despoluição do rio Ave, que corre na minha vila, junto a uma zona verde. Considero que a despoluição deste rio, além dos inquestionáveis benefícios ecológicos, motivaria mais pessoas a visitarem Caldelas. Quero agradecer a Momentos Únicos e especialmente a Joaquim Lopes. Sem ele, a realização deste vídeo não seria possível. Catarina Oliveira, finalista Miss Queen Portugal, Woman of the Heart.